Tem manchete? Não, né? A gente vai falar daquelas cenas agora. A É. gente começa com umas cenas. A gente vai mostrar umas cenas aí que parece que lembram a Alemanha nazista. Mas não, essas cenas aconteceram ontem na Rússia. Rússia, outubro de 2023, quando a gente vai ver aí uma Terrível, viu? multidão ensandecida que invadiu um aeroporto, o principal aeroporto do Daguestão, que é uma região no sul da Rússia, uma região de maioria muçulmana. Essa multidão invadiu o aeroporto à caça, à procura de judeus. Olha só que absurdo. O governo do Daguestão disse que já prendeu, a polícia já prendeu 60 pessoas, diz que já identificou 150 pessoas que participaram desse absurdo que a gente vê aí. A gente tem inúmeras imagens que circularam nas redes sociais, e disse que 20 pessoas ficaram feridas, duas estão em estado gravíssimo. Começou a circular, Matheus, numa rede nesses aplicativos de mensagens, de que um avião partiu de Tel Aviv com destino ao Daguestão, a cidade de Mahashkala. Esse avião levava refugiados judeus e eles disseram que não iam aceitar esses refugiados. Então, eles invadiram o aeroporto, eles conseguiram driblar a segurança, eles entraram numa área restrita, pressionaram funcionários dizendo aonde estão os judeus. Olha aí, eles fizeram isso e foram parar na pista. Ficaram em volta do avião que pousou, que vinha de Tel Aviv. Eles também subiram em outros aviões, tentaram quebrar as janelas. A multidão, muita gente aí com bandeiras de apoio à Palestina, com bandeiras à Palestina, também muita gente gritava Allah Akbar, que é Deus é grande, Deus é o maior, em árabe. A gente vê isso aí, tudo que aconteceu ontem, por causa dessa notícia, dessa fake news começou a circular nesses sites de mensagens. Outra também circulou que a população identificasse os judeus. Olha só, a população tinha que identificar os judeus. Se esses judeus pegassem um carro, teriam que seguir esses carros, tirar foto e também anotar o endereço em que esses judeus estariam hospedados, ou em hotéis ou em casas de parentes. Isso aconteceu não só na cidade, foram quatro cidades da região do Daguestão. Um centro judaico foi incendiado, um hotel para refugiados, a gente tem imagem, um hotel que disseram que estaria abrigando refugiados. As pessoas entraram no hotel, foram de quarto a quarto para ver se havia judeu, pediam os documentos, e na porta do hotel eles escreveram um cartaz bem grande dizendo: não aceitamos judeus. Na verdade, são judeus, estão proibidos aqui. Mostrem a sua cara, senão a gente vai pegar vocês. Jogavam pedras nas janelas e também paravam as pessoas nas ruas, paravam os carros. A gente também tem imagens aí de um cidadão do Uzbequistão. Ele foi parado, ele foi abordado por essa multidão, pediram o passaporte dele. Não liberaram o passaporte, disseram que primeiro iam investigá-lo para só depois, essa parte aí, para só depois liberar o passaporte. Disseram também que pediram para ele comprovar que ele era do Uzbequistão, ele tinha que falar, ele disse que não falava, porque o passaporte era do Uzbequistão, mas ele nasceu na Rússia. Realmente cenas de horror. Isso tudo a gente vê que a polícia não fez nada, a polícia não fez praticamente nada para impedir esse absurdo que a gente viu ontem. Bem, o Kremlin, a gente sabe que nada, imagina, isso ia acontecer se contra o presidente Putin, imagina, tava todo mundo na cadeia, né? Bem, o Kremlin diz que isso aí é resultado de interferência externa. Já o governador do Daguestão, que fez hoje uma vistoria no aeroporto, prometeu reforçar a segurança, disse que essa manifestação, tudo isso foi organizado na Ucrânia. Ele culpou a Ucrânia, o governador que a gente vê aí, Sergei Melnikov. Já o embaixador da Ucrânia em Israel diz que isso aí foi promovido pelas forças de segurança da Rússia. Bem, a comunidade judia na região está apavorada. Isso, o representante da comunidade judaica disse que há cerca de 800 famílias na região que estão desesperadas, apavoradas e não sabem para onde ir porque não há lugar seguro. O ex-principal rabino de Moscou, o rabino Goldschmidt, que deixou a Rússia,
em 2022, quando o presidente Putin resolveu invadir a Ucrânia, diz que isso aí é resultado do apoio que a Rússia dá ao Hamas. E aí, lembrando que na semana passada, a gente falou aqui no Agora, que o governo russo recebeu uma delegação do Hamas. A gente mostrou isso aqui na semana passada. Agora, o governo Biden, Amadeu, também está preocupado com esse aumento de casos de antissemitismo nos Estados Unidos. No último mês de maio, o governo lançou um plano para combater o antissemitismo. Isso para combater o antissemitismo em geral, em todos os Estados Unidos. Depois da guerra Israel e Hamas, a situação aumentou e hoje o presidente Biden vai lançar esse plano para combater o antissemitismo nas universidades americanas, que tem aumentado bastante. E o marido da vice-presidente da Kamala Harris, o Doug Emhoff, que é judeu, vai ter hoje um encontro também com o secretário de Educação dos Estados Unidos e com organizações judaicas para tentar traçar um plano para o que fazer para diminuir esses casos de antissemitismo nos Estados Unidos. A Liga Antidifamação nos Estados Unidos, que trabalha para combater o antissemitismo e o extremismo, disse que os incidentes, esses casos contra judeus, aumentaram 388%, 388% desde que o Hamas lançou o ataque contra Israel no dia 7 de outubro. Isso, 388%, em relação ao mesmo período do ano passado. Amadeu. Já eu vou ouvir aqui os jogadores sobre essa questão do recrudescimento, né, dessa guerra eterna, porque se existem os antissemitas, é verdade que há também os sionistas, estão no mundo todo. Mas eu queria que você desse uma informação que a DJ alemã que foi feita refém, foi confirmada a morte dela pela família. Foi, Amadeu. A família confirmou e o governo de Israel confirmou, o presidente de Israel confirmou com o jornal alemão Bild. Encontraram a cabeça da DJ. Olha só, o corpo dela não foi encontrado ainda. Encontraram a cabeça da Shani Luke, de 22 anos, uma DJ que tinha dupla cidadania de Israel e também da Alemanha. Ela participava daquele festival de música em que mais de 60 pessoas foram assassinadas nesse festival. Outras dezenas foram levadas como reféns. Israel confirmou que são mais de 240 reféns. E hoje, Amadeu, foi confirmado que encontraram a cabeça dela e usaram exames de DNA para comprovar que era ela. Mas o corpo ainda não foi encontrado. Eu vi um artigo hoje, acho que na BBC, uma coisa assim. Estamos na Idade Média. É verdade. Vivemos a Idade Média de novo. Pois não, João Carvalho? Olha, uma coisa que você, normalmente esses movimentos, não é que querer prever catástrofe, mas normalmente esses movimentos antissemistas, os movimentos sionistas... Sionistas e antissemitas. Eles acontecem em pré-guerras. Pode pegar a história da humanidade e fazer um retrospecto. Eles acontecem no momento de pré-guerra. Assim foi na Alemanha, nas duas vezes. Assim é nos Emirados Árabes, naquela região, no Oriente Médio, em geral, quando há um recrudescimento, há um problema bélico depois. E a situação ela é complicada de se controlar. Primeiro, ninguém vai mudar a fé nem as crenças de ninguém. Um negócio que vem com 4 mil anos, com 3 mil anos, não vai ser mudado. Não adianta a gente fazer o cara fazer o negócio de uma educação lá. Isso tem que ser uma coisa contínua da sociedade. Não. Mas eu acho que, antes de tudo, Amadeu, eu acho que tem que ser feito, por exemplo, se propagar a verdade. Pô. O que acontece? Você, para você falar uma verdade aqui, é uma dificuldade. Agora, se você soltar uma mentira na internet e ela for bem construída, assim, ela se propaga na velocidade da luz. João. Para você pregar uma linha de raciocínio. Posso concluir? Conclua. Então, o que acontece? Você não tem muito o que esperar disso aí. Esse Daguestão aí das repúblicas mais heterogêneas. O que tem menos lá é russo, só são 3,5%. O restante é gente de outros países. E tem uma grande presença de islamita, mas também tem uma grande presença de gente das várias etnias. Na verdade, o que acontece é que no momento de crise, no momento dessa propagação de fake news e tudo isso, o que é que acontece? Esses grupos se acham, entre aspas, no direito de fazer esse tipo de movimento. Né? Isso, se não se reprimir, isso se propaga como uma peste, como um gafanhoto. Né? Vamos lá, Silas. Eu acho
o mundo tem que estar no momento de nós distinguirmos o que é terror, o que é política, o que é religião. Né? A gente não pode mais estar admitindo que o Hamas seja um partido político. Ele é um grupo terrorista. Quem diz que ele é um partido político, que ganhou a eleição e que tem gente infiltrado lá que é terrorista, está concordando com o terrorismo do Hamas. Então nós temos que distinguir. Nós só temos um Deus. Só temos um Deus, não adianta. Os caras usam Deus para alimentar as suas filosofias assassinas, gananciosas. Essa é que é a grande realidade. Eu só imagino isso. No momento em que as nações não se apaixonarem por um lado, nem pelo outro, e coibirem e distinguirem o que é política, religião e terrorismo, a gente pode caminhar para momentos de paz. Vamos lá, socorro, vamos para Poliana e Ari. Só mais uma do Hamas, Amadeu, que eles divulgaram hoje um vídeo com 3 reféns, tá. Primeira vez que a gente escuta, né, um vídeo do Hamas, a voz dessas 3 reféns ainda em cativeiro. Elas pedem, elas criticam bastante o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu, diz que ele não soube proteger o país, pede a libertação, na verdade pede a troca de prisioneiros que já foi sugerida pelo Hamas. O Hamas diz que liberta todos os reféns, os mais de 240 reféns, se Israel liberar os mais de 6 mil prisioneiros palestinos que tem, Israel não aceita o acordo. Vamos lá, viu, a Poliana e Ari, vocês vão comentar esse tema agora, Ari, que está na manchete da Socorro aí, é o caso do dirigente espanhol que assediou a jogadora e agora a FIFA tomou a decisão. Isso mesmo, o dirigente espanhol que assediou a jogadora é banido pela FIFA. Socorro. Banido, suspenso por 3 anos, Amadeu. Luiz Rubiales não pode participar de nenhum evento esportivo, nem na Espanha, nem internacionalmente, isso durante 3 anos. Essa foi a punição da FIFA, que foi anunciada hoje, pelo beijo, a força que ele deu na jogadora Jenny Hermoso no final da Copa, no último mês de agosto, em Sydney. Agora o Rubiales tem 10 dias para apelar da decisão. Ele pode apelar ao Comitê de Apelação da FIFA. A FIFA disse que ele violou o Código Disciplinar da Federação. O Rubiales, que já tinha sido suspenso pela FIFA, já pegou uma suspensão aí de 90 dias. Ele sempre insistiu, a jogadora disse que não deu permissão para o beijo. O Rubiales sempre insistiu que o beijo foi consensual e que durante muito tempo ele manteve, quer dizer, continua mantendo, mas foi só depois de muita pressão foi que ele pediu demissão da federação e também pediu demissão da vice-presidência da UEFA, que é a União das Associações Europeias de Futebol. Rubiales, que também é investigado por agressão sexual pela justiça espanhola. Amadeu. Pois não, Apoliana. É o mínimo que a FIFA poderia fazer nesse caso. Eu acho que 3 anos é até pouco pelo que a gente viu. E a Federação Internacional, ela também precisa se preocupar para evitar que outros casos como estes aconteçam, não só num palco público, como foi a premiação, a entrega que a gente viu ele diante das câmeras fazendo esse tipo de coisa, mas a gente sabe que nos vestiários, no centro de treinamento, às vezes acontece bem pior, mas as mulheres não têm, as atletas não têm a segurança de fazer a denúncia, de expor esse tipo de caso e sem ser punida, sem ser sofrer algum tipo de retaliação, deixar de participar dos jogos. Eu acho que é muito mais importante também nesse momento a gente falar disso para além da punição do dirigente, mas é garantir que as mulheres tenham segurança para fazer novas denúncias. Aqui no Brasil, nós tivemos o caso do presidente da CBF, que foi afastado. E ele só foi afastado. Quando você vai num camarote do Maracanã, ele está lá enchendo o rabo de uísque, participando das festas. Ele não foi banido. Na Espanha, o cara foi banido. Ele não pode ser visto nem no estádio de futebol. Vamos lá, Ari. Olha, eu acho que esse caso, que